Senhoras e senhores, estamos aí. Terceiro mapa é Mirage. E começou! Terceiro mapa, Mirage, daqui não passa. Fúria e Phase, Phase e Fúria. Meus amigos, haja coração. Aqui é jogo pra gente sair 5-0 da fase de grupo, começando de TR. Toma! Ué, da onde apareceu o Bro? Que isso? Que isso? Plantamos. Nossa! Meu Deus! Ué! Que... Ai, entra todo mundo na... Nossa, que absurdo! Que absurdo! Caramba! O que aconteceu nesse pistol, mano? Escudo humano ali, né? Pra preparar o defuso. Tá bom, relaxa, tá bom. Mano, que... Oh, mano... não deu certo, beleza, perdeu o round. Mas, mano, esse pistol foi god, mano. Foi? Na moral, foi muito god, mano. Qual era a ideia desse pistol para os leigos? Mano... Você faz o plantear, que normalmente os times, né, pode até jogar um retake nessa aí. E do nada você tem dois caras costas no retake deles, né, velho? Aí. Da hora, mano. Exótico. E outra, né? O plant ele ainda é feito pra um desses caras depois, né? Exato. Então, pô, depois que... O único erro da Fúria... que não sei nem se foi um erro, mas às vezes é um erro, foi o lance de morrer os três do bombear muito rápido, né? Se segura um pouquinho, se um dos três segura um pouquinho mais, tinha bagunçado bem, velho. 1-0, mas o plant já nos trouxe aí as armas. De novo, mano, de novo, beleza, 3x4. Os três estão com arma, é duas galhar, uma K. Beleza. Ai. Ô, Kerrigan. Mano, eu fiquei com uma dúvida agora naquela história. Mano, quem é o melhor jogador de Inferno Lima? Você tem essa? Melhor jogador, mas assim, de kill? É. Vamos sim. Atrás desses números aí. De diferença de KD, né? De diferença de KD a gente tava vendo, né? O melhor KD Difference da Inferno é Zayu. Aí, eu imaginei. Ah, não, falar... não é Zayu, não. É o Device. Device? Mais Device. 1523. Aí o Simple tem mais 1267, é o segundo. Mr. Device. É. Respeita. Tem que respeitar, né, velho? Caramba. Device, aí. Por essa eu não esperava. Device que foi no spa e não voltou até não hoje, voltou, né? Não voltou nunca mais. 3-0. Deve ser bom esse spa, né? É. Mano, aqui ainda não acabou, relaxa. Aqui ainda não acabou. Mas tem também o KD, né? E o KD é o Shiro. É, então. O KD é o Shiro com o Zayu em segundo. E KD? Shiro? 1.44. Aí. É, tem esse lance, né? De ver o KD também. Muitas informações. Agora o Liminha, ele é o nosso... É o nosso informante aí, estatístico, Tigrão. E de rating é o Zayu. Aí. É, tá vendo? Vale. Informação. Caiu o safe, o Twitch conseguiu aqui, o Cacerá tá entrando pelo palácio, o Hops na Nilb, né? Pressionado, mataram o Ren, que é o homem da caverna. Vamos olhar? Já não olhamos, velho. Mato o primeiro, mato o segundo, mato o terceiro, 4-0 aqui, acabou. 1 milhão de Hops. Hops é uma moeda, não é uma moeda? 1 milhão de Rops.
Gol do Barça, tem gol. É no Vampinu esse clássico aí? Cara, esse é no pequenino Camp Nou, eu acho, velho. O do Vamp Nou foi o Flamengo e Vasco. É no Bernabéu? É no Bernabéu. Quatro phase, zero fúria. Tamo chegando, rapaziada, aí tamo chegando. Liminha, pode liberar o portão aí que, mano... É? É 100k, né? Liberem-se os portões. Libera aí portões liberados aí, chamem os amigos. Pode chamar os familiares, Tigrão? Vai chamar sua mamãezinha ou seu primo distante e ligue seu celular. O primo distante é o que jogava CS na LAN, né? Que te levou pra LAN, né? Lembra do CS, cara? Tá tendo um jogo aqui. Foda que esse primo já tá velho, Tigrão. Ui. Já é pai de três filhos, velho. Muito velho, muito velho. Um divórcio. Eu não sei se ele tá muito na pegada de... É um jogo que porra, já acabou, né? É, cheio de velho assistindo a gente, velho. É? É. Eu mesmo assisto, eu já tenho 32 anos. Caramba, mano, o que tá acontecendo, Fúria? Vamos reagir aí. Toma. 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 Não pegou, de 5-0. Eu tinha falado, né, no último mapa, eu tinha trazido essa informação que a gente já não era mais o time que ficava tomando 5-0 no comecinho do jogo aí. Tá lá, 5-0 pros homens, velho. Faltando tuning nesse mouse do safe aí, hein, mano? É, então, ele precisa aí conversar, andar mais aí com a rapaziada aí, velho. E nesse exato momento, Gal, a farsa gaulesa Virtus. Ué. Pro perdendo pro Vitality, que já tá eliminado do campeonato, velho. Incrível. Caramba, velho. E dando a chance pra FaZe passar, mas não passar e sentir que a culpa é dela. Caramba, velho. Fúria 0, FaZe 5. Vamos buscar aí o primeiro pontinho. Safe tá de AW, Art tá de Galhar. A gente teve aquele pistol complicado, primeiro round complicado, né? Com o Hops marotando ali na Nilby. Dois rounds aí que talvez faltou um pouquinho de atenção, velho. O problema é que a FaZe tem já, pô, três jogadores com 8.300, 9.000, 9.000. Jogador com 6.000. A Fúria aqui vai ter que trazer três rounds seguidos, velho. Vai ter que ganhar três armados seguidos pra quebrar a FaZe. Nossa, cortou tudo, Tigrão. Nossa, tá ele, minha. Nossa, minerados, caiu Yuri. Nossa. Caiu também o drop. A situação é dura pro Brasil. O Rain ainda conseguiu mais uma kill ali em cima do Art. É 2x4. Cai o Kerrigan agora. Cai também o Broke. É safe contra 4. Ele já matou 2. Sexto round. Tem 10 segundos pra trabalhar. Ele vai ter que fazer... Ué, ué. E aí, ele foi limpar ali o espaço. 6-0. Mineirados, caiu o TS, velho, caiu o TS, deixa eu voltar aqui. Alô? Alô? Voltamos? Voltamos. Opa. Que loucura, hein? Olha, o que que tá acontecendo aí, velho? O que que tá acontecendo?
Alô? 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 Tá duro, meu. Doríssimo. Doríssimo, velho. Doríssimo. Vai caindo a casa. É 4x4. Tem que pegar aí essa aqui. Ai, ai, ai! Nossa. Meu. Beleza. Ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Amigos do cameraman, né? Bomba plantada, drop Cacerato. Olha a HP. Já vai explodir. O drop já explodiu. Nem deu tempo dele explodir. Hoje tem? Hoje tem? E aí eu te pergunto: hoje tem? Bem. Ai, tem nada Mas esse aí também tava zoado de galinho, molotovado, sem a bomba pra ele contra dois. Calma, ele é apenas um humano, né? E tem gol. Caramba, vários gols. Barcelona tá ganhando de 4x0 Mano. no Santiago Bernabéu. Pois é, velho. Será que teve gol do Ansu Fati? Mano, então, ele ainda tá machucado. O Aubameyang, ele tá no Barça, eu nem sabia, Eu velho. também não sabia, não. Caramba, velho, já marcou dois. Tinha o Fernan Torres e aí tem o Ferran Torres, né? Que rude. Aqui não vai ter 7x1, velho. Nossa, ele errou! Ele errou a Molotov! Que isso? Ele errou a Smoke! Que Que loucura! loucura, Liminha! Que loucura, velho! Nossa, cara! Bananou tudo. Sei, que isso, safe! Beleza. Mas o Pô! Twitch tá com quantos anos? 80? O cara tá dormindo no ângulo ali, porra. Que isso, Twitch? Olha! O 7x0 engana, velho. 7x0 engana. 4x2, meu, deu uma queda de pressão aqui, né? Deu uma queda de pressão. O time da Fúria aí precisando da sua, da minha, da nossa empurrada, velho. Perigoso o round aqui. Ai, Kerrigan ficou com 7 de HP, ele ainda quer. Beleza, safe. Vem pro Ace, vem pro Ace. Aí o Broke não vai dar o Ace. O Broke não vai dar o Ace. Sete a um de cada dia, né? Aí, o safe perdeu a W, né? Vou 7x1 de pegar. cada dia. Pegou já. Já despegou. Cara, não tava legal. A economia da Fúria aí não tá legal pra ficar perdendo essas armas, né? Pra tirar na tentativa de pegar uma W, perder duas, três armas aí não é bom, né? Mas tamo aí. O importante é fazer. Obrigado pelos cinco, então, viu, Santi? Tamo junto demais, né? Porra. Tem a final do tênis com o Nadal em quadra agora às 17 horas. Olha aí, tá rolando aí a final de tênis do Nadal, senhores. É fã do Nadal, Liminha? Nossa, caiu o teste novo. Teste foi de base. 7x1, beleza. Beleza, calma. Caiu o Hops.
O safe chegou, hein? O safe aqui, aqui o safe chegou, velho. A fúria, falta a fúria chegar junto com o safe, velho. Caiu o TS, daqui a pouco já deve estar voltando. Que momento! Opa! Opa! Voltou! Voltou. Eu caí? Eu caí. Não, também. Caiu tudo. Tá rolando a final também do Nadal hoje, velho. Eu tava falando aqui. Tá tudo bem aí, Gal? Tá, e aí? Eu voltei. Tava mutado. Som, agora tá ouvindo? Alô. Tava falando. Escorregando, hein? Nossa, vai escorregando, velho. Safe forte até o momento. Ai. Nossa, saiu com vida. Cacerato, leva o twist. Esse é o divisor de água. Se vai vir um meme do 7x1 ou se a gente vem. Oh, beleza, nossa, Cacerato. Toma. Já toma. Vai também. Ô, oh, voltamos. A fúria chegou. Voltamos. Safe com a peça. Que peça? Olha lá. A W. Cara, a fúria chegou. A fúria chegou. Demorou um pouquinho aí, mas chegou. Quanto a gente precisa aqui, opa, de TR? Quanto? Será que vai vir operada? Olha lá. Já chamou a atenção. Eita, que beleza. A fúria é isso aí, né, Liminha? A fúria é isso aí, Liminha. Bobeou, tomou na faca. Aí. Beleza, que beleza. Mas estamos no 7x2, né? É. É recurso? Aqui foi maldade. Tá. Foi. Um pouquinho de recurso. Ah, foi a primeira kill do Art, verdade, então... mano. Caramba. Caralho, velho. Ele é diferenciado, né? Quanto vale uma kill, né, mano? Tá aí, cara. 7 face e 2 fúria. Só não pode vazar o cano ali. O Kerrigan tá dando pulinho roubado do taco. Não é nem o Kerrigan, é o Twists, né? Que tá ali junto com o Broke. O Rain consegue a primeira kill. Já vai fazer a smoke de proteção. Vai saindo, ó, por cima da areia. Consegue a segunda kill. Vai voltando. Tá jogando. Tá? Ele vem, né? Ai. Guardou. Safe time! Cara, isso aqui tá. Não tá caminhando pra um desfecho. Tá difícil aqui, velho. É brigar pra achar 4 pontinhos aqui, se pá, velho. Caramba, velho. Eu acredito aí, pô, pedir 4 pontinhos aí pra ser um. Sabe? 4 pontinhos, velho. Rola esses 4 pontinhos? Quatro, só acho que tá pedindo pouco, Gal. Pô, mano, tá, não tá fácil aqui, Tigre. Tô achando um jogo bem duro aqui, velho. Tá um jogo duro, não? Fúria sempre dá um jeito, Gal. É, então. Tem que fazer. É o inzicável Fúria, velho. Ué. Vem mais, ó. Pezinho pra cabecinha. Aí, já foi o Art. Cacerato vai abrindo. Vem mais smoke. Opa, beleza, Kerrigan. Pô, você nem fez barulho, né? Uhum. Porra.
Beleza, C4 plantada, 4x3. Pô, se os caras sonhar nesse round e perder todas as armas, né? Se eles perder todas as armas, chegou, chegou, chegou o seu encalhe, minha. Chegou? Chegou! Uhum. Ser velho é uma merda, né, mano? Caramba, velho, é complicado, mano. Quando eu tomo uma zinha ou outra, eu durmo mal, Gal. Tá. Eu durmo bem, velho. Quando eu tomo uma zinha ou outra, eu durmo bem. É? É. Quando velho, eu devo dormir mal. Meu fígado não pode estar morrendo? Pô, tô bebendo água. 8x3, 1 minuto e 45. O Liminha, ele preserva o fígado dele, né, Liminha? Uhum. Preservar, bicho. Fígado é um negócio que você pode transplantar, tipo assim, você pode doar, não pode? Tem um meta que eu acho que é que você doa um pedaço. Um pedaço? É rim? É, o rim você tem dois, o fígado é um só. Ah. Seu rim tá bom, né, Liminha? Acho que é, tem bastante água. É bom tomar. Se eu vier precisar aí, eu acho que isso é a minha primeira opção, sabia, Liminha? Porra, você seria a minha primeira opção, viu, Liminha? Pô, o Liminha se cuida demais, Tigrão. Ô, Gal, quando o Lima, ele for velho, sabe o que ele vai ser? Ele vai ser aqueles velhinhos que ficam fazendo Tai Chi Chuan de manhã, então, sabe? Gode demais, velho. Passa seu um rim, né? Me passa um rim, Liminha. Beleza, drop. Ai, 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 ai. Ai, não, twists. Pô, a posição do drop é bem interessante aqui, ó. Interessante até demais. Ai! Beleza! Caramba! Beleza, safe! Tá acabou, difícil acabou, pro cameraman acabou. Trazer. Acabou o quê? Esse round ou o jogo? Esse round acabou. Acabou o jogo, porra. Guardou! Vamos cair na realidade aí, velho. Pô, os quatro que eu pedi aí, chegamos, graças a Deus, porque eu tava com medo aqui, velho. Porra! Pô, tem a musiquinha aí da Super Fúria? Sim, indicou. O Cíntico caiu de vez. Mas a gente canta. O Super Fúria tá demais, aí, nos trazendo alegria. Tem o Yuri, o Arte, o Dropinha. Aí, que beleza, hein, cara? Ficou bom demais, velho. A gente... sabe. Produção. Fazer a sonoplastia do Liminha, né, Liminha? Eu vou trocar a vinheta. Eu já tô usando essa vinheta, tá muito velha essa que eu uso, velho. Qual vinheta eu posso colocar? 00! 00! E aí tem que fazer. Tem alguém que consegue fazer esse efeito, velho? Espera 5 minutos. 00! E aí tem que fazer o, né, é a reverberação, é algum bagulho tenso de fonoalogia, né? Precisa ser DJ pra conseguir fazer isso? Delay? Ué, que é isso? Como é? Faz de novo. Quem fez isso? Não sei. Aí, Limi, é o meu princípio, né? Eita! É o meu. É da rádio! Flamengo! Opa!
O Arte, mano, é até estranho o Arte com tanto cuidado, né? Caramba, Arte. Foi quase a pombada na cara, né, do Balotelli, né? Porque o Cacerato, ele ficou tão cego que ele falou, não vai dar nem pra eu correr, eu vou só atirar, velho. Beleza, Cacerato. Pô, acabou a grana dos caras. É, ai, hoje não, Carry, Um de hoje life. não. Um de HP, velho. É essa a energia gostosa que eu falo quando rola essas paradas aí da Fúria, velho. Ah, não passa mais. Passou, que é isso? Porra, o Twist ele acha uns clutch desse, velho. Ele não vai, ele não vai, ele não vai. Tem que Ah, não. respeitar, porra. 8-5, beleza. E vai acabar lá, Gal. Lá onde? Vitality 15, VP 12. Eita! Porra! Pô, e esse jogo começou mó depois, né? Porque foi 2-0, né? Vai ser um 2-0 seco pro Vitality eliminado. E aí, eles vão torcer pra Aí o Fúria RT. aqui. Né? Caramba, velho. Tem muita coisa rolando aí, né? Parou o sol? Parou, parou, mas acredito que voltarás. Aí voltou. Phase 8, Fúria 5. Phase aí, né? Full armado com a W do Broke. A Fúria full armada aí com a W no safe. Jogo bom, velho. Um espetáculo até o momento aí, né? Um jogo que hoje a gente tá mais calmo, porque pra gente não vale muita coisa. Vale o 5-0, vale a fama, vale a hegemonia, A né? A honra. honra, vale o alastro, vale tudo, né, velho? Vale esse time da Fúria, tá bonito de se ver, né? A FaZe, ela tá classificada mesmo perdendo, então? Estão falando aqui? Caramba, a FaZe vai classificar. É impossível, a FaZe tá com 3 pontos, não tá não? Não, eu também tava achando. É seis, esse cara do Vitality. Caramba, velho. Broke e Rengar conseguem as duas kills. Hops, mais uma. Porra, vai passar. Que isso, drop? Drop? Ai! Era essa killzinha, velho. Vai ficar 2x2 e o bombe nosso. Dá tempo de correr tudo? O Kerrigan ele já é muito desconfiado, velho. Não tem como o Kerrigan entregar esse round, não, velho. Ó, isso daí é o que ele mais gosta de fazer, ó. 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 Porra! Eu nunca tinha visto o Kerrigan fazer isso. Olha lá, olha lá, quem esse cara tá achando que é? Eu vou mostrar pra ele aqui, ó. Porra, o cara tá lidando com campeões, porra. Tá fudido, Kerrigan. Palastrando o cara aí, olha. Mano, a gente. Eu vou falar pra você, Tigrão. A torcida, os jogadores, a gente tava cagando pra esse jogo. E agora o Kerrigan deu um motivo pra gente jogar, não foi ele, minha? Deu Deu motivo. motivo, não deu? Me Deu dê motivo. motivos! Deu motivo, velho. Porra, agora, rapaziada, agora eu tô puto. Fúria 5, Phase 9. Já caiu o Art. Ô, Art, o que que ele tá fazendo? Duas kills, uma de faca, né? Ô, Art. Porra, velho. Duas kills em 15 rounds, uma delas foi de faca, né, velho? Caramba. Caramba, o Twitch matou todo mundo ali. Que absurdo é esse? Oi. Pegou. 10-5, tá só. É ganhar o Tá ótimo, pisto. É tá pedir o 4, pô. ótimo, Eu pedi tá ótimo, tá ótimo. 4, é ganhar o pisto. Exatamente, Tigre.
Pô, gostosinho, né? E aí, esse não sei se eles têm essa informação. A Vitality ganha de 2-0 da Outsiders, então FaZe classificada para a próxima fase. Já tá classificada? Classificada. Pô, então, É. cara, ué, esse jogo então ele não valeu de Agora absolutamente não é. nada. Não vale. Ele poderia valer se a Outsiders tivesse feito um mapa na Vitality. Se a Vitality ganha de 2-1 da Outsiders, a FaZe teria que ganhar aqui. Como foi 2-0, a FaZe tá classificada direto. Vai a HLTV aqui. E o Aí. VP pra melhorar, o último round perderam um Eco USP. Nossa, velho. E eu ripei de Nem novo. mais, nem menos, né? Nem mais, nem menos. É isso? Comunicação profissional. Eu dropei a caixa, ok? Que isso, Caramba, o Brook? negócio ficou louco, hein? O negócio aí, velho, o negócio tá louco, Liminha. É, doidão, O doidão, negócio tá doidão. louco, você. Não, e aí é o que eu falo, isso daí é o CS à moda antiga, por quê? Se um jogo não vale nada, ele automaticamente ele vale tudo, não é isso? É. É um jogo que automaticamente vale tudo. Cara. Que isso? Que isso, né? Que isso, velho? Será que a FaZe sabe? Eu acho que não tem como eles saberem, né? Ah, pô, Que eu acho que acabou. agora eles vão saber, tá ligado? É? Pô, agora, pô, se parar pra pensar Passa o... agora. É, porque passa o Jamie ali na frente, meio todo pá. Se você parar pra pensar agora, não tem como eles não saber, tá ligado, velho? Eu acho que durante o jogo, o cara não vai ficar pegando muito essa informação. Mas agora já virou um rolê de tipo, pô, olha o que aconteceu, entendeu? É, mas se pá, é sério, também pode ter algum sistema aí pra impedir isso, tá ligado? Pra deixar o bagulho 100% sem influência. Eu vejo o mundo de ASL meio que, tipo, deixa os players. Porque celular, os caras não têm celular, né? E meio que tem É, uma fica na sala maleta lá. isolada. Se pá, é sério, pode ter esse esquema aí, mano. Pode. Já fez, ainda acho que tem que ganhar pra passar. É. Zero, zero. Pô, velho, pô, brincadeira, né, velho? É brincadeira um negócio desse, hein, velho? Olha. Caramba, velho. Tem alguma coisa com zero que é bom demais, né, velho? Tem alguma coisa, velho. Não dá, velho. Não dá vontade de ficar falando Botafogo? Não dá, velho. Atlético! Portuguesa! Zero, zero. Bem melhor, velho. Pô, é bem melhor, velho. Sem maldade, velho. Gente que vai receber o Olha a aumento, informação velho. ali, ó. Depois da Vitality ganhar de 2-0, Outsiders está confirmado que a FaZe passou. Aí. Cara, vai continuar brigando, velho. Alguém vai trombar com essa FaZe, pá, no, na, nas oitavas de final e vai ser um jogo pegado, velho, né? A FaZe aí continua viva na competição. Aqui é 10 FaZe, 5 Fúria. Os dois times então já classificados, valendo a honra. Que isso, Cacerato? Beleza, safe. 4, 1, 3x3. Beleza! É, Art e Drop contra Broke.
E ele é bom, velho. Ele é bom. Já achou uma USP. Tem as balas aí, ó. Beleza, tomou HS. Maravilha. 10-6. Tamo no jogo. Aqui acabou. Brasil! Super Fúria 5-0. Brasil! Guerrizão quer ali, ó. Ele tá querendo. Tá querendo, velho. Tá querendo. Mano, você viu que os caras gritaram ali? Tá de brincadeira, velho. Tá de brincadeira. Agora, eu não tô querendo só a vitória, eu tô querendo o arrasto. Será que rola esse arrasto? O Kerrigan fez barulho, é forçado. O time da FaZe já caiu twists, caiu o Kerrigan também. Vem HE pra cima aí do safe, o Rain vai passando. Não achou muita coisa, tomou HE, Cacerato na areia, ó. Já machucou legal aí o Rain. Vai, veio mais bala, nem viu ninguém. O Broke passa pela B, já tem informação dele. 5x2. Quer outra? Quer outra? E o Apocão, hein? Cadê o Apocão? Apocão. Ele jogou rodou a toalha. Rodou a toalha, né, velho? Porra. Tá aí, beleza, beleza. 10-7, o Guerri quer, velho. Pelo Guerri, pelo Guerri. Pelo Guerri. Bora, velho. E aí os caras estão, né, nessa daí, recuado na base, esperando vir uma HE, esperando vir uma flash, uma molotov, gastar um pouco das utilitárias CT. Aí, ó, mais menos 200 aí da flash. E vai deixando tudo, ó lá, menos 600 da molotov. Aí, eu sou fã do Arte aqui, viu, velho? Ele não tá nem aí, né? Não, ele tá no rolê de um xadrez 4D, mano. O que que rola? A galera falando, ó, porque no round passado, o FaZe forçou, correto? Correto. E ele tava de CZ, eu acho, né? Ele manteve a CZ. Aí, beleza. Se os caras tivessem feito o eco, primeiro armado, ele já tava de AWP agora. Sim. Mas como eles forçaram e o Fúria ganhou, outro eco ele manteve a Eagle. Achei isso aí, não, isso não é nem tanto assim, não é nem, ó, meu Deus. Mas a questão é, existe um mundo que se o Fúria perde o forçado, ele teria uma arma muito boa pra fazer o terceiro round depois de perder o forçado, tá ligado? Sim. Então, tipo, tem nexo essa parada, mano. E é interessante, mano. Ele tá, tipo, num controle financeiro diferente. Opera ele, porra! Opera ele, porra! Porra, Art. Porra, opera esse noob, porra. Porra, não era melhor ter deixado os caras plantar e operar? É, a essa altura do campeonato. Acho que ia dar, porra. Poxa, ia ficar em choque, cara. Não é, Liminha? Mano... Pô, velho, o cara ia terminar de plantar, o Art já tá atrás dele, de faquinha mouse 1, tá ligado? E girando, aí, ó, e girando. Pô, ia dar, claro que ia dar, velho. Pô, ia ser demais, bicho, ia ser demais, velho. Porra, ia ser demais, velho. Caralho, velho, pô, pela primeira vez... Olha aí, tá ficando adulto demais o Art, velho, adulto demais, muito velho. Adulto, muito adulto, muito adulto, Liminha. Muito adulto, velho. Pô, esse Deagle que ele puxou aí é adulto, hein? É? Que o Michel tava falando. Sim. Adulto demais. Adulto, e aí trouxe aí o dual AW, velho. Nossa. Toma na cara. Blinded, né? Sim.
Alma. Beleza, toma. Yuri. Cacerato, os caras ainda nem viram. Pô, a Super Fúria tá passando. A Super Fúria tá passando. Agora... A Super Fúria já abriu a asa ali, minha. Já abriu, é a peça, eu esqueci que é o homem da peça da A. Se meu tiver amigo, a peça velho. No safe, acabou. Tenta meu ganhar amigo. Enquanto a peça não tiver nele. Caramba, velho, que round. Oh, os caras nem viram da onde tomou, né? Olha aí, ó. Foi só kill pela smoke, pelas paredes, pelas taubas, pelo cano aí, ó. Ó o cano aí, ó. Aí. Ó. Olha. Meu amigo, velho. O safe joga demais ele com a joga. Peça nessa posição, ó. Ele joga. Não tem como. Aí. Ai, que gostosinho. Que gostoso. Ué, cacerado. Ó. Safe. Safe. Olha, ó. Olha mano. A peça. Nossa, Brook. Nossa. Calma. Vale 1 milhão aí. Quanto vale o show? Pegou uma W ainda, hein? Mano, ele acha que ele vai ganhar esse round, cara. Porra, Hops, parabéns, velho. Você é um jogador, tipo assim... Na faca, mete na faca aí, Art. porra. Jogador profissional, cara. Profissional. 10-10, abrimos a asa e vambora, Liminha. O carro tá mais rápido, vai, né? Vai fazer a ultrapassagem. Olha. Tá vendo, Tigrão, quando eu falo da Super Fúria? É isso aí, ó. A Super Fúria é isso aí, ó. O Grêmio em choque aí, ó. 10-10, não plantou, mas tem dinheiro aí, né? O caramba. Time da FaZe era Eco. No round passado, eles tiraram 3 armas. A Fúria não tem, né? A economia ainda não tá muito, muito boa. Mas já tá uma economia aí, pelo menos, que dá pra perder esse round e vir armado no próximo. O Art vai avançando, o Yuri já caiu. Vai vendo, ó. Ai, que kill de graça. Olha aí. Quer dizer, de graça pra um cachorro, né? Ele foi buscar, ele tá. Ele aqui. Vai buscar, velho. Ele morre de longe, velho. Foi, tomou dormindo. Rain é 4x4, 1:10. Ele deve deixar os gringos malucos, né? Com essas kills, velho. Tipo, o Rain deve morrer agora e falar, mano, olha esse cara, tá ligado? E vai ser execução na B. A B é dele. Art. Art ataque na B. Põe nele, cameraman, ó lá. Here comes 11 again, ó. Oh, ah, caramba, ele guardou, tomou ali na cara. Guardou. Que olha isso, o drop. Meu Deus, cara, o drop ele é inteligente, né, tem velho? Tem round, hein? Dá pra dar... Ó o cacerato. É, tem dinheiro. Dá pra dar aquela cheirada, né, Liminha? Ó. Que isso? Ele viu. Caramba! Ele viu. Que vista! Guardou. Liminha, você é jovem, você vê essas smoke assim? Eu não vi. É um segundinho, velho. Não tinha que ir lá cheirar eles, não, velho. Era melhor ter guardado um 3x3. New Hearts, né? Olha... Eu tô com muito medo de quem vai ser o craque da semana amanhã, velho. Não quero acabar com a carreira de ninguém aí, velho. Porque o Super Fúria tá demais, ó. Vai ser uma briga boa, velho? Pior que eu acho que não, viu? Eu acho que é Cacerato e não tem nem muita conversa, velho. Mas é inzicável, né, Gal? Cara... A Super Fúria é inzicável, velho. Safe, então. Super Fúria tá demais, nos trazendo alegria. Tem o Yuri, o Art e o Dropinha.
Vambora! Bora, rapaziada. Já caiu o Kerrigan. Cacerato, beleza, olha, safe. Olha, fica a peça. Você tá vidrado nessa peça aí, hein, minha? Uhum. Beleza, Cacerato. Beleza. 11-11. 11-11. Fapu, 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 fapu. Que beleza, velho. Olha, mano, não teve nem nada, né? Nada. Trombou o Furevapo. Caramba, velho. E começa a contagem agora do Galvão. É 3MD3. 3MD3 pra o que, Liminha? O título. Dá pra operar? São 3MD3 para o título, rapaziada. Aí. Engraçado que o pessoal fica de monesi, monesi, monesi. Mano, e o safe, hein, mano? Cara. Essa miragem do safe aí é... com a peça, né, Lima? É forte demais. Pois é. 11-11. Vai queimando um pouquinho o Kerrigan. Quer arrumar espaço aí no L? O Kerrigan passou. Nossa. Caramba, velho. Que confusão que vai dar. O Kerrigan tá falando, espera eu jogar. Espera eu jogar. Espera eu jogar. Saiu barato. Meu Deus. Um. Drop. Beleza, drop. 2x2. Beleza, safe. Um x1. Hops e Cacerato. O jogador... hoje tem! Hoje tem! Bora, hoje tem, Liminha! Hoje tem! Hoje tem! Hoje tem clutch do Hops. $1 milhão. Cara, o Cacerato já tá valendo mais que ele, Tigrão. Eu acho que vale bem mais mesmo, mas o safe... ele podia ter dado uma seguradinha, não? Olha. Só que o drop chegou muito nessa segunda kill aqui, ó. Foi forte, velho. Meu amigo. Mano, que jogaço. Eles não sabem, velho. Eles não sabem o que é tão classificado, eles não sabem. Mano. É verdade, eles não sabem, velho. Eles, olha aí. Não deixa que os caras saibam, mano. Os caras não sabem que eles estão classificados, velho. Mas ainda bem, é da hora. Caralho, isso, mano. Caralho, velho. Eles estão jogando a classificação deles. Exatamente. Eles não, mano, sabem. E vai ser muito louco, porque, tipo assim, não vai ser o suficiente, velho. Tá ligado? Só que depois vai ser. E eles vão pensar, ufa. É, mas aí eles vão pensar, tipo assim, vai ficar do tipo, caralho, velho. A gente deu a vida e não foi o suficiente pra ganhar da Fúria, tá ligado? Isso tem que ter algum peso, Tigrão. Que não zica, cara. Que não zica. Porra, sai pra lá, torcedor de outro time. Imune. Yuri só esperando, né? Caramba, esse smoke me parece fácil. Onde que ela cai?
ter jungle, né? Então toma, toma você também. E você aí que tá vacilando aí, ó. Ó, você que tá vacilando. Daqui a pouco vai chegar a sua hora também, você aí que tá vacilando, ó. 5x3, o Kerrigan passou pra jungle, caiu o safe. O Kerrigan tá aí, ó, só esperando. Ai, ai, ai. Ô, menina nervosa. O Broco tomou o tiro de AW, mas não morreu. 12 segundos, tá chegando o drop. Beleza, Cacerato, uma kill de grátis do Gil. É 2x1, é só o Broco. Beleza, beleza, explodido. Mano. Explodido. Tô falando, velho, tô falando, ó. Que atuação do safe, hein, mano? Que atuação, né, velho? Que atuação, velho. Que atuação, velho. O Hobbs tá aí, procurando alguma informação, procurando alguma coisa aí, né? Até o momento, nada. Faltam 1 minuto e 20. 25º round é eco deles com uma scout e o resto ali de Eagle, velho. Aqui é round pra gente ultrapassar ali, mas abriu a asa, velho. Já pegou no vácuo e abriu a asa, velho. E passou, já era, velho. A gente já falou sobre isso, velho. Passou, já era, inclusive. Aqui. Aqui olha, já... olha, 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 peça, olha lá. Olha a peça, olha a peça. O Liminha se empolga com a peça do safe. Tá aí. 5 contra 3, 25. Já foi também. MP5 no arte. Opa, já escutaram o twist? Que isso, twist? Já acharam o Hops? 13 a 12, a Fúria passou, o Roban tá ali, com cara de, né, vai, não vai, vai, não legal, vai. Legal, o Art, ele adapta a arma, não a mira. A mira dele tá sempre igual, mas às vezes tá meio, né, fracona a mira, hoje vai de MP5. Tá aí. Hoje tá meio fracona a mira do Art, minha? É, não, tipo, hoje tá meio torta, vou de MP5. Hoje minha mira tá mais pra UMP. Tá. Hoje minha mira tá mais de bison, ele vai escolhendo. Aí. Vambora, velho. Aqui é acreditar, velho. 26º round, já caiu o Broke. O Yuri trouxe a primeira kill, mal começou o round. Eu já falei, aqui o Hops devolve, a Fúria acabou. Passa, acabou! A Fúria passa aí à frente. Cara... Tem que ter calma. O jogo ainda, né? Estudado. Vem Molotov na areia. Beleza, olha lá, acertou. Peça, ele ajeitou a mira ainda, velho. Tem que aceitar que a não entra. E a entrou. Ah, é deles. C4 vai ser plantado. Ué. Aí a peça falhou. Ai. O que você pegou pra atacar uma smoke? Guardou, né? Guardou. Relaxa, velho. Aqui ainda estamos na frente, né? Aqui ainda estamos na frente, velho. Olha... Mata o do Nilba e defusa! Não, né? Não, não. Ou sim. Vai tentar pegar a W do... É. A peça do safe. O que seria legal também, né? É, pega a peça do safe. Boa. Beleza, velho. 13 a 13, tudo igual.
Estamos aí. Vai ter peça aí no próximo round, velho. Cara, foi... É no detalhe, né, velho? A loucura aqui é que é no detalhe, velho. É muito bom você perder, mas tipo, você tá triste, mas ao mesmo tempo você sabe que você pode estar feliz, né? É, mas eles têm que estar tão jogando certinho, né, velho? Estão jogando como se dependesse do resultado aí, né? O Guerri vai olhando, vai falando, comunicando com a rapaziada. O momento tenso é de tensão aí. A música colabora aí pra ficar o negócio mais tenso ainda. Vamos voltando. Round chave aqui, hein? 13-13, a Fúria tem a AW, tem as M4, Famas, e tem o arte fogueteira ali de 12 ali, né? Com a arma do fazendeiro. GG ou OT, será, hein, velho? Isso aqui tá com uma cara de OT, mano. Aí ele não vai queimar, tá beleza. Nossa! Errou! Quem conseguiu aí, né? Ai, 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 ai! Beleza, drop! Nossa, aí, quase que ele tomou aqui, ficou com 9 de HP. Kill importante, começa na vantagem, o Broke tá esperando. O drop tá ali, ó. Vai, né, um pouquinho aí, ganhando uma sobrevida com 9 de HP. Conseguiu girar pra base, o Broke tá ali de olho, né, no duelo, olhando essa parte do bombear. Vai lendo, o time da Fúria. Ó, o Art tá numa posição legal. Essa posição do Art de 12 ali é legal, é um ângulo bacana. É um round aí, ó. Começa a trocação, até o momento aí só barulho, ó. Ai! Nossa, o Broco pegou aqui, aqui a B é dele. Guardou. Guardou nada, porra. 2x2, vamos pra cima. B é deles, C4 plantado, é drop de um lado. Ai, caiu o drop. Hoje tem. Ai, guardou. Guardou, velho. 14-13, eles devolvem a ultrapassada. Lilinha, Tigrão. Que jogo é esse? Tá com cara de OT mesmo, hein? Tá com cara, não tá? Isso aqui é OT mesmo, que loucura. Haja coração. Meu amigo. Se perder, se a Fúria perder, tá eliminada? Estão perguntando aqui. Se a Fúria perder, ela passa em primeiro do grupo. Ué. O que a gente tá fazendo aqui, então? Estamos apreciando, né? Um bom CS. Aí. Então a Fúria aí tem que. A Fúria tem que perder pra passar em primeira do grupo? Não. Perfeito, Gal. Pode ganhar também. Ah. Fica a escolha, né? Uhum. Mas aí que tá, né? Vale a honra. A honra vale mais do que qualquer vaga. Exatamente. O jogo da Sprout acabou também? Deixa eu ver. Terceiro mapa lá, Ince Sprout. Zero. É uma palhaçada, cara. Zero. Quase tá em mim, velho. Ai. É 15-13. São dois match points pra FaZe, velho. São dois. Aqui já são dois match points pra FaZe. Meus amigos, eu acho que aqui
Aqui ripamos, velho. Calma, cara. É eco, é OT, cara. É GG ou é OT? É GG ou é OT? OT. É GG ou é OT? O problema é que o safe não vai ter a peça. Olha ali, minha. Nossa, velho. É GG ou é OT? Ai, meu coração, velho. Tô achando que aqui foi, velho. Se perder, fica em primeiro, né, Gal? Se perder, fica em primeiro. Beleza. É, exatamente. A gente não tem esse... essa necessidade aí da vitória, né? Que loucura esse negócio. Se perder, fica em primeiro. É. Eu achava que isso aí ia ser impossível um dia a gente ouvir no CS brasileiro. É um... Vambora, velho. 15 a 13, GG ou OT. Começa aí a movimentação, vai passando pelo rato, Twists, junto com ele ali o Rain. O Yuri tenta achar alguma coisa, o Broke já vai virando. Tem uma Mac 10 no drop, 4M4. Que drama. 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 Caiu o Art. Aqui é GG. 1 minuto e 3, 5x4, vai passando. O time da FaZe, né, velho? Merecendo até agora, jogando aí, dando a vida, jogando como se fosse uma grande final. O time da Fúria também, jogando como se fosse uma grande final. O Yuri pega uma kill, não é o suficiente, é 4x2, a B é deles. Nossa, quase que rasga ali o Cacerato. C4 vai se implantar, já caiu o Cacerato. Gente, valeu, velho. Valeu, valeu. Valeu, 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 velho. Valeu total. Então aí, né? Olha lá. Classificados. A FaZe agora. Olha lá. Olha lá, ele tá meio que ali, meio querendo saber se ele classificou, né? O Kergan meio que tá olhando pra saber. Será que classificou? A Outsiders perdeu lá? Perdeu. Perdeu, Kergan. Perdeu. Vocês passaram.